Força, força. Não se estresse, não se estresse. Oh. Ui, ainda foi a tempo. Oh, parece que ainda foi. Estavas quase. Ora, tenho que lhe perguntar como se chama este single. Este é fixe. Oh Nelson, como é que chamas este single? Hã? Flipper? Não acabou. Muito longo, quase a terminar.
Este foi um bocadinho ao lado. Difícil de subir agora, vamos ver se eu consigo fazer. Opa. Pedra, ah, vamos lá. Tenho, se tu esmeraste, tu escolheste aqui o percurso. Sim, senhora. Thank you.
fazer os óculos. Olha, 180 euros que me pedem para aquela merda. Cada vez me surpreendes mais. Olha lá! Olha lá, vai aí pelo rodado do trator. Nunca, em caso de dúvida, nunca se sai do rodado do trator.